turistas, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Lembrando vocês, vídeos novos todos os dias. Se você não é inscrito, considera se inscrever já. Curte o vídeo, compartilha com os amigos, com os primos, com os fãs, tudo. Ajuda a gente a crescer aí. Vocês viram já o Polo, o vídeo dele em detalhes. Fizemos uns takes bem massa do carro. Agora a gente vai dar um rolezinho, como é de praxe, vocês já conhecem, certo? Conhecer o carro, ver como ele se comporta, escutar o ronquinho, que o barulho dele é massa, hein? Tem uns pops aí, já vi na lentinha, ele já dá uma pipocada. A gente vai se divertir, trocar uma ideia. Não sei se tá dando pra escutar aí do vídeo, mas aqui a gente já tá dando risada. Faz 2 anos que eu tenho um carro, que eu comprei ele, né? A ordem de montagem dele agora aqui é a gente fazer uma preparaçãozinha básica no motor dele aí, né? É fazer um mapinha interessante, colocar um intake nele agora. Escape já tá feito, né? E partir pra arte estética dele agora aqui, né? Como eu já tinha te falado antes. Exatamente. Cara, eu gosto bastante desses motores mapa, a gente vai colocar no mapa ele aí, vamos ver quanto que ele vai vir, né? Assim, a gente sabe que mapa inspirado não vem tanta potência, né? Mas a gente pode tentar dar um fôlego a mais nele aí, talvez por um comandinho, né? Mais pro futuro aí, colocar um comando pra ver. Mas... É preciosa. É, conheço bem essas W4. Essa aqui era do Ricardo, amigo nosso. Cara, top essas W4, nós já fizemos uma trilha com ela. Top. Coincidência que a gente encontrou ela aí. E, que nem eu tava te falando, com comando, mapa e tudo feito aí, coletor também que ele não tem, né? Eu tô pensando em colocar um comando e o coletor depois. E passar o mapa, a gente espera mais ou menos uns 103, 104 de roda, né? De roda. De roda. Uhum. Lembrando que o carro original, ele tem 102 declarados. É. E esse carro é só gasolina. Uhum. Não é flex. Isso aí. Então, como falo, até na medição original, sempre no álcool vem mais, né? Sim. Um pouquinho mais, só que esse carro é só gasolina. É, ele é só gasolina, isso daí. Tô pensativo muito em passar ele pra álcool, porém bebe mais, né? É, exatamente. Mas aquele negócio, cavalo anda e cavalo bebe. É, isso aí. Te ganha potência. É, potência e consumo, eles não são aliados. É, isso aí. Eu só não sei como que o Up TSI tá fazendo esses milagres, mas nunca são aliados, né? É, então, o Up consegue fazer um esse. Cara, que esses carrinhos estão fazendo é absurdo. Pois é, entrega potência pra caramba e também entrega bastante economia, né? Aham, muita economia. Pois é. Mas a gente tem que considerar aí também, como eu falo nas vídeos, a gente não pode querer cobrar de um carro 2002 tecnologia de um carro 2022. Com certeza. Entendeu? São muitas diferenças. É, são tecnologias diferentes, é por mais que lá na frente são os mesmos motores, né? Mas central muda. Sim. Toda potência, muda, sim. Uma série de fatores. Isso aí. E o que eu tava comentando no outro vídeo, esse carro é muito completo, cara. Então. Pô, pra um carro em 2002, o tanto que ele tem de itens de conforto, pô, ar-condicionado digital, vidro elétrico nas quatro, retrovisor elétrico, ajuste de luminosidade do painel, cara, é uma série de fatores de conforto que você não encontra em muitos carros até hoje. Tem muito carro aí que é canela seca que você não acha. Regulagem de altura de banco também, volante. Profundidade do volante. Você pode até achar em muitos carros a altura do volante. Uhum. Mas a profundidade não. Isso é muito massa. E ó,
que você tá achando do carro? Cara, é um bom carro. Eu acho que esse carro é um excelentíssimo, uma excelente escolha para primeiro carro. É, o meu primeiro carro, inclusive. Foi o seu primeiro carro? Meu primeiro carro. Ó, eu acho uma excelentíssima escolha. Que ele é um carro muito confiável, divertido. Eu acho bonitinho. Eu acho estiloso a frente dele, aqueles os faróis divididos, redondinhos. Uhum. Tem uma carinha de carro europeu, cara. Eu acho, né? Muito top. Pra primeiro carro, nossa, é top. Tem chance, coloca um chão no carro, você se diverte muito com ele. Já foi pra track day com o carro? Ainda não. Ainda não? Ainda não. Perde a oportunidade, cara. Deve coisa ser mais divertida do mundo pra conhecer o carro é track day. Não tem jeito. É interessante, é de cogitar aí, hein? Temos que ir. Ixi, eu quero ir de Fusca também, velho. Já dei uma volta com o Fusca no autódromo, aí esquentou a bobina e fudeu, né? Mas pô, eu quero muito pôr ele. Massa. Vamos lá devagarinho aqui, por causa do movimento. E aí, turma? A gente já vai parar, encerrar o vídeo por aqui. Que deu pra gente conhecer bem o carro, se divertir com ele. Vou parar longe assim mesmo. E já a gente vai mexer aqui. Turma! Primeiramente, Rafa, brigadão, tio. Valeu, tamo junto. Força demais, massa o carro. Excelente pro primeiro carro. Eu teria fácil, velho. Meu primo teve um, eu gostava muito desse carro, hein? Um carro muito da hora, velho. E também dá pra fazer muita coisa. Dá pra você transformar muito de estética. Esse carro ficou muito bonito. Inclusive, mais pra frente vai ter um outro Polo aqui, diferentaço também. Vai causar polêmica. Vou trazer aqui no canal. Teve duas fases e eu vou mostrar, vou colocar as fotos das duas fases do carro. Mas, Rafa, parabéns. Valeu. Toda atualização do projeto eu vou trazendo também. Fechou. Certo? Tamo Quando junto. Se o carro tiver um canhãozinho, vocês vão ver ele também, filho. Vocês não vão perder esse aí, não. Muito aí. Obrigado pela oportunidade. Se inscrevam no canal, vídeos novos todos os dias. E até o próximo. É nóis, gurizada.